achei que ia demorar. Tá do horário normal. É. Ah, então eu vou andando até lá embaixo. Obrigada. Hã? Eu ia andando até o terminalzinho. Eu fiz isso da outra vez quando demorou muito. Eu falei, eu vou ficar no ponto. Aí daí eu ia andando. Pra mim eu achei que ia passar ali umas 2h20. É. Mas tá de segunda a sexta, né? Aí eu achei isso. Eu falei, vou ficar sentada não, vou andando. Obrigada, viu? Deus abençoe.